adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Para sempre sejam louvados Jesus, Maria e José. Sim. Sim. Amados filhos meus, hoje eu vos convido novamente ao verdadeiro amor que é agradável a Deus. Chamo-vos especialmente a um profundo e maior amor para com o Pai Eterno, o Pai do Céu, que me enviou aqui no meio de vós com tanto amor para dar-vos as minhas mensagens por tanto tempo para a salvação da humanidade. Amai mais o Pai Eterno, rezando fervorosamente a Ele todos os dias, tendo uma profunda intimidade com Deus Pai, abrindo-lhe os vossos corações, procurando agradá-lo em todas as vossas obras e ações, de forma que, em vós, Ele se veja refletido, ou seja, veja a sua imagem refletida em vós, pela vossa perfeição, pela vossa grande santidade, pela perfeição espiritual das vossas almas, vós podereis tornar-vos imagem e semelhança de Deus, e assim o Pai Eterno se agradará de vós, se comprazerá em vós e em vós derramará as bênçãos de seu amor e de sua graça. Amai mais o Pai Eterno, procurando todos os dias praticar as virtudes cristãs que eu em minhas mensagens vos tenho recomendado e ensinado. Sobretudo, tende o santo temor de Deus. Temei a Deus Pai,
procurando não fazer nenhum pecado que possa magoá-lo e desagradá-lo, porque este é o verdadeiro temor de Deus, ou seja, o receio de cometer algum pecado, algum ato que possa ofendê-lo, magoá-lo, fazê-lo sofrer. Não o medo de Deus, mas sim o receio de ofender a Deus, de magoá-lo. Este santo temor que eu aqui vos ensino nas minhas aparições em Jacareí deve estar presente nos vossos corações e ser vivido por vós todos os dias, de modo que o Pai Eterno possa alegrar-se convosco, possa em vós sentir-se amado, correspondido, adorado e verdadeiramente obedecido. Amai mais o Pai Eterno, procurando todos os dias conhecê-lo melhor, meditar a sua palavra, procurar torná-lo mais conhecido e amado, conquistando cada vez mais almas para ele, procurando fazer de vossa vida um perfeito reflexo, sinal e eco de seu amor na terra. Amai como ele ama. Abençoai a todos como ele abençoa. Estendei as mãos para todos como ele estende. Recebei a todos em vossos braços como ele recebe. E assim, espargindo o amor de Deus Pai no mundo, vós o tornareis conhecido e amado, porque Deus Pai é amor, e será pelo amor que ele será mais conhecido e verdadeiramente amado. Comigo, agradecei a ele, porque hoje, quando vós comemorais mais um mês das minhas aparições no meio de vós, agradecei comigo a ele, porque ele foi tão bom para convosco, permitindo-me ficar aqui tantos anos convosco. Sim, o amor do Pai Eterno aqui nestas aparições se revela como nunca antes na história da humanidade, depois que o Verbo se fez carne. Sim, os longos anos que eu estou aqui convosco e com os santos são a maior prova do quanto o Pai do Céu vos ama, do quanto ele vos quer bem e do quanto ele deseja verdadeiramente a vossa salvação. Estendei vossos braços a ele, portanto, respondei sim ao amor dele, ao seu chamado. Consagrai-vos completamente a ele, como o meu filhinho Marcos fez, dando a sua vida, as suas forças, a sua vontade, a sua liberdade a Deus, porque esta é a verdadeira consagração que ele deseja, que ele espera de vós, o verdadeiro amor que ele quer receber de vós. Então, meus queridos filhinhos, o meu coração imaculado triunfará em vós e por meio de vós no mundo inteiro, e com o meu coração triunfará o coração do Pai Eterno, que tanto ama o mundo e que aqui me enviou, cheia de graças e de bondade, para salvar todos os nossos filhos, os dele e os meus, os nossos filhos que nós tanto amamos e tanto desejamos ver felizes conosco no céu para sempre. Continuai a rezar todas as orações que eu aqui vos dei e que vos mandei fazer. Por meio destas orações, eu vos farei crescer ainda mais na doce intimidade com o Pai Eterno, com o Filho, com o Espírito Santo, toda a Trindade,
e vos farei cada vez mais transformar-vos e ser verdadeiramente reflexos da santidade e do amor da Santíssima Trindade no mundo. Eu estou convosco em todos os momentos e conheço até quantas vezes o vosso coração bate por minuto. Por isso, meus filhos, não tenhais medo. A Mãe do Céu é convosco. Ela vos ama, ela vos guarda e vos guia através das suas aparições aqui, todos cada vez mais para o céu. Sede dóceis a mim, deixai-vos carregar e levar nos meus braços, e eu seguramente vos transformarei em grandes santos. A todos, neste momento, abençoo com todo o meu amor. De Fátima. De La Salette. E de Jacareí. A paz, meus filhos amados. A paz a ti, Marcos, o mais querido e esforçado dos meus filhos. Verdadeiramente, por meio da transmissão das minhas aparições e dos meus cenáculos aqui para o mundo todo, meu coração imaculado iniciou uma nova fase nas minhas aparições, que vos levará ao triunfo definitivo do meu coração imaculado. A paz, meus filhos queridos. Amados irmãos meus, eu, Rosa de Lima, alegro-me hoje por poder estar convosco e dar-vos a minha primeira mensagem. Como vos amo, como vos protejo, como rogo por vós ao Senhor e à Mãe de Deus, e como eu desejo verdadeiramente ajudar-vos a chegardes ao céu para serdes felizes comigo para sempre. Eu quero ajudar-vos a chegar ao céu, e por isso venho aqui, nestas aparições em Jacareí, com a Mãe de Deus, para dizer-vos: rezai profundamente, fazei a oração com o coração, para que a vossa alma verdadeiramente cresça no amor de Deus todos os dias, e a flor do amor nas vossas almas vá se desenvolvendo e crescendo cada vez mais até atingir a plenitude. Quem reza com o coração será grande santo, porque o segredo da minha santidade foi também este: a oração com o coração, que gerou na minha alma o verdadeiro amor, que transformou-me em grande obra de santidade das mãos de Deus. Rezai com o coração, vivei cada vez mais esta intimidade com Deus, rezando a Deus sinceramente e dando a Deus toda a vossa vida, o sim do vosso coração, para que Ele possa realizar em vós a sua vontade e as suas grandes maravilhas. Eu vim ajudar-vos a chegar ao céu, e por isso hoje vos digo:
Desapegai-vos de todas as coisas que vos impedem de ser de santos, de ser completamente de Deus e da Mãe de Deus. Desapegai-vos especialmente das coisas vãs que vós sabeis muito bem que ocupam o lugar do vosso coração que pertence só a Deus. Desapegai-vos também dos pecados aos quais não quereis renunciar, porque enquanto não renunciardes a estes pecados, o Espírito Santo não voltará a habitar nas vossas almas, nem realizará nenhuma obra para ajudar, para realizar a vossa salvação, levar-vos à salvação. Por isso, a renúncia é importantíssima para vós, se quereis ser salvos. Eu, Rosa de Lima, quero ajudar-vos a chegar a esta grande renúncia interior que vos tornará livres de todas as cadeias com as quais o diabo vos prende, e assim as vossas almas voarão rápidas, céleres, no céu do verdadeiro amor, rumo à grande santidade que Deus deseja para vós. Eu quero ajudar-vos a chegar ao céu, por isso desejo que aumenteis ainda mais o vosso amor pelos santos, para que nós possamos ajudar-vos mais e mais a chegardes ao céu. Fazei a hora dos santos com mais amor. Rezai todos os textos dedicados a nós que aprendestes aqui nestas aparições, para que a nossa ação e a nossa graça possam aumentar na vossa vida dia a dia, até levar-vos perfeitamente à santidade que o Senhor deseja de vós. E por fim, meus queridos irmãos, deixai-vos conduzir por nós, imitando as nossas virtudes, obedecendo as nossas mensagens e deixando-vos conduzir por nós, pela nossa ação em vossa vida, de modo que todos os dias cresçais na santidade e no perfeito amor, até que sejais coroados no céu. Eu, Rosa de Lima, vos amo muito, rogo por vós no trono do Senhor, amo este lugar com todo o meu coração, que é o meu pequeno jardim de rosas. Sim, este lugar é o meu jardim de rosas espirituais, onde cultivo as almas como pequeninas rosas perfumadas para dar a Deus, para dar a Maria Santíssima, para a sua maior alegria, contentamento e amor. Aqui é o jardim de rosas, de Rosa de Lima, de Rosa do Céu. A todos vós, neste momento, abençoo com amor, e especialmente a ti, Marcos, que desde há tantos anos me amas, rezas a mim com amor e procuras seguir minhas pegadas de santidade. A todos abençoo amorosamente agora, e a todos dou a minha paz.
Até breve. Ave, ave.